Olá, gente. Vou mostrar para vocês aqui hoje como que a gente faz para salvar uma bateria do MIDI, né? Trocar a bateria do MIDI, né? Por um sample, né? Que é o canal 10, né? Geralmente a pessoa tem muita dificuldade para fazer essa troca da bateria. Geralmente quando você vai trocar, o sistema não deixa você trocar. Troca o baixo, guitarra, troca todos os timbres, mas na bateria ele não deixa você trocar. Então, eu tenho uma maneira bem simples aqui. Um atalho, a gente meio que vai enganar o sistema do teclado para conseguir chegar lá bem mais prático, né? Existe um caminho que é o caminho mais correto, digamos assim, mas ele é meio enrolado, as pessoas se perdem bastante nessa parte aí. Então vamos fazer um caminho mais prático aqui para ser mais rápido, mais fácil para trocar essa bateria. Dá para trocar, mas troca tudo. É para samplear o MIDI, na verdade, todo completo, né? Aqui eu tô com a MIDI, a música gaúcha, o pau que dá cavaco, né? Vou tocar ela aqui, ó. Ok, tá todo sem sample, o MIDI normal, né? Então, primeira coisa, a gente vai samplear esse MIDI, tá? Eu vou apertar no mixer, tá? Aí aqui, quando a gente aperta a primeira vez, a gente vai chegar nessa primeira tela, tá vendo? Que, não sei se dá pra ver bem aqui, né? Mas aqui tá escrito Style Park, né? Style. Então aqui é a parte do ritmo, aqui não é o MIDI, tá? Eu tô com o teclado 670 aqui, tá? Mas depois eu vou mostrar. Eu tô com aqui do ladinho aqui, do meu lado que tá o SX600. Eu vou mostrar nele também, é o mesmo esquema, tá? Então aqui, ó. Mas é igual, praticamente o mesmo caminho, tá? Então você entrou aqui na parte do mixer, aperta mais uma vez. Aí ele vai pro Song, ó, números de 1 a 8. Então tudo que tiver aqui de timbres para você trocar do 1 até o 8, você vai fazer a troca dessa forma aqui, ó. Você vai subir por esse caminho aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele foi lá pra. Aqui tem um contrabaixo, né? No canal 1, né? Então, se você apertar o Enter aqui, ó. Então, ele vai mostrar qual o baixo que tá aqui. Então, se eu quero samplear, eu vou aqui no sample. Aqui não dá, bem no cantinho aqui. Tem o Expansion User, né? Aqui, ó. Vou apertar aqui o Expansion User. Então aqui eu vou ter que mudar. Eu vou pegar aqui o contrabaixo, ó. Vou trocar pelo baixo, tá? Se eu escutar o MIDI agora, ó, já tá um contrabaixo diferente, né? Às vezes pelo celular não dá para você perceber muito, mas aqui a gente percebe. Agora, mas enfim, assim eu troquei o contrabaixo. Agora eu quero trocar o outro. Aqui tem guitarra, eu vou trocar a guitarra, vou trocar o instrumento que eu quiser. Aqui tem acordeão, né? Esses aqui não é problema. Esse aqui tu troca com maior facilidade, tá? Então, por exemplo, se eu quiser trocar a guitarra, eu venho pro lado aqui, ó. Aqui tem a guitarra, tá? Aperto Enter. E assim eu vou trocando. Eu tenho até um vídeo mais específico nessa parte, mostrando. Se você quiser, pode entrar no pesquisar no nosso canal, que é só pesquisar como samplear um MIDI. Ali vai ter bem completinho, mostrando passo a passo. Mas a questão é o seguinte: a questão é onde eu quero chegar aqui, na parte da bateria. Apertando mais uma vez o mixer. Aí nós vamos aqui tá do 1 até o 8. Apertando mais uma vez, ele vai do 8 até o 10. Aqui em cima, 9 até o 16, ó. Aqui em cima, talvez não dá para ver pelo vídeo, mas tá marcando 9 a 16, tá? Então, a bateria sempre tá no canal 10, ó. Tá selecionada, mas se eu vim para cá, eu seleciono aqueles que eu quiser, ó. Mas o 10 é a bateria, ó. Então aqui eu aperto Enter, tá? Aí ele está a bateria do teclado. Quando eu vou mudar aqui, vou apertar novamente o Expansion User aqui. O que acontece, ó? Ele volta para os kits que já é do teclado. Ele não deixa a gente trocar, né? Então eu vou voltar à bateria original que estava antes, né? E vamos fazer agora que nós vamos enganar o sistema aqui, ó. Tá? Aqui ele está com a mesma bateria, a mesma normal, tá? Então para nós enganar o sistema aqui, nós vamos fazer o seguinte: a gente vai apertar essa tecla. Deixa eu virar o celular aqui um pouquinho pro lado. Essa tecla aqui, ó, REC, como se eu fosse gravar um MIDI, tá? Vou apertar ela aqui, ó. Tá vendo? Ele começou a piscar agora aqui como se fosse para gravar. Mas eu vou apertar agora esse aqui, ó, para parar. Só aperto esse aqui, pronto. Só isso que eu preciso fazer. Já enganei o sistema. O teclado tá entendendo que eu quero fazer uma gravação, mas eu não quero fazer a gravação, né? Só quero fazer a troca da bateria. Agora eu vou apertar o mixer novamente, ó. E agora eu vou tentar trocar, fazer a mesma coisa de antes. Vou trocar, vou apertar o Enter, ó. Ok, ele voltou para a bateria normal, né? Agora eu vou apertar de novo o Expansion User. E agora ele deixa eu trocar, ó. Bateria dos atuais aqui, ó. Pronto, troquei. Quer ver agora?
troquei a bateria, tá? Porque ele entendeu que eu quero gravar esse MIDI. Só que eu não quero gravar, mas ele acha que eu vou gravar. Então é isso aí, é o esquema. Esse é um esquema que a gente faz, tá? Agora que tá pronto aqui, né? Claro que se eu quisesse ampliar os outros timbres, eu faço tudo isso aqui primeiro, posso trocar os outros. Se eu quiser trocar só a bateria, eu faço só isso aqui. Se eu quiser trocar o baixo, né? Aí eu faço conforme eu quiser. Se eu quiser mexer no volume, né? É só descer até aqui, ó. Tá vendo, ó? Essa primeira aqui, aqui você mexe no volume de cada timbre, ó. Né? Digamos, ah, eu quero, essa bateria tá meio alta, quero baixá-la um pouco, quero aumentar, isso dá para fazer. Mas não é essa, não, esse vídeo não é para isso, tá? Esse vídeo é mais é para ensinar o canal 10 como trocar a bateria. Então, eu cheguei aqui, ok, troquei a bateria, tá tudo ok, posso sair no exit, voltar lá na página inicial novamente, o MIDI tá sampleado, ó. Mas, porém, ele não tá salvo. Se eu sair desse MIDI para um outro, no que eu voltar para ele, ele vai voltar a... como era antes, então eu tenho que salvar. Aí que vem o esquema, aperta funções, aqui, aqui tem a opção de style, create e song. Eu vou no song, aperto enter, aí eu entrei na parte de, como se fosse, para mexer, para editar o MIDI e tal. Mas aí aqui eu vou vir, ó, nesse botãozinho aqui, eu vou vir pro, aqui no tab, eu vou vir pro lado, mais, aqui, e mais uma vez, onde tem escrito canal aqui, tá? Então aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou apertar o Enter. Vou apertar o Enter mais uma vez, que apareceu ali, ó, para executar. Aí eu aguardo um pouquinho, ele vai, ó, executou, finalizou. Agora eu vou apertar o Exit. E agora eu venho para cá no Tab, voltando no Setup aqui, né? Voltei, agora aqui eu vou apertar o Enter. Agora ele vai salvar, tá vendo? Estão dois lugares que tem que apertar o Enter aí. Tá? Agora é que ele tá salvando. Então tem esses esqueminhas, se não fizer isso aqui, ele não salva, tá? Salvou. Ok, agora eu tenho que... ele salvou no sistema aqui, mas agora eu tenho que vir aqui no salve para salvar no pendrive, ó. Aqui. Agora ele tá pedindo aonde eu quero salvar o MIDI, se é na memória do teclado ou USB. Eu vou escolher a opção USB, vou pro lado aqui, ó. USB. Aqui, salve, né? Aperto salve aqui. Aqui ele me dá a opção de salvar em cima do mesmo MIDI. Posso salvar em cima sem problema. Mas aqui no caso, eu quero gravar ele... vou botar só um número a mais aqui. Ou uma letra que seja. Vou botar um D aqui a mais. Só para ele tá, o nome não ficar igual. Para ele não salvar em cima. Agora vou botar OK. E ele começa a salvar. Tá? Ele demora um pouquinho porque esse meu MIDI aqui ele é emendado. São três MIDI emendado. Então ele demora um pouquinho mais. Mas se for um MIDI só... aí ele vai salvar bem mais rápido, tá? Aí, finalizou, aperto o exit, saio fora disso tudo, né? Tá aqui o MIDI, volto no MIDI, ó. Tá aqui, agora tem dois, né? Tem dois MIDIs iguais. Esse último é o que tá sampleado, ó. Deixa eu voltar no antigo, que tá sem sample, ó. Ó, sem sample. Agora eu vou voltar de novo nesse aqui. Tá vendo, ó? Ele está sampleado, tá? Então, é assim que você tem que fazer, tá? Aí sim, aí depois outros pode ir lá e apagar, ou se você, depois que você pegou o jeito, você pode só salvar em cima do mesmo MIDI e tá tudo certo, tá? Então, esse é o caminho, tá? No SX600, é o esquema o mesmo. Eu vou mais direto agora ao ponto, que a gente já explicou no outro, mas esse aqui é igual. Então, a página inicial, né? Eu vou, às vezes os acessos mudam um pouquinho, mas o esquema é o mesmo. Canto na tela inicial para entrar no MIDI, ó, o MIDI está aqui, ó, nessa faixa preta ali. Ó. Aí você vem aqui e aperta o Enter. Você entrou no MIDI. Como só tem um MIDI, ele já apareceu de cara aqui, né? Então, se eu apertar aqui no ladinho aqui, né? Mesma coisa, tá? Então, aquele caminho que a gente já expliquei antes, né? Apertar o mixer. Aqui, o que muda aqui é assim, ó. Aqui você tem que ir pelo tab aqui, ó, né? Você vai indo pro lado, ó. E aqui ele tem as opções, ó. Volume, equalização,
Master, compreensor, né? Tem essas opções aqui, que é diferente do outro, né? Mas aí não tem problema. Você vai apertar o mixer aqui, né? Você vai indo para frente. Aí você vai apertando o mixer. Aí você aperta o mixer mais vezes, ó, foi pro estilo. Aí aqui você entrou aqui no mixer, no mixer, né? Você tá aqui na parte no painel aqui. Você aperta mais uma vez, que ele vai indo pro lado. Pode ver que ele vai correndo pro lado, ó. Aí você aperta mais uma, ele foi pro estilo, e mais uma vez ele foi pro song. Aqui nós temos o song do 1 ao 8, né? E se eu apertar mais uma vez, ele vai para o song do 9 ao 16, que é onde eu quero chegar. Eu vou mostrar já direto a parte da bateria, né? Que daí o restante, que nem eu falei, já é mais fácil, né? Então aqui você vem aqui e aperta nesse aqui, ó. Então aqui, se eu deixar aqui, ele vai selecionar só o volume, mas eu vou subir, ó. Subir aqui, vou lá na bateria, né? Agora aperto o Enter, ele está aparecendo aqui, tá? Eu nem vou nem tentar trocar, porque a gente já sabe que ele não vai deixar trocar. Então já vamos apertar direto aqui, ó, o REC aqui, né? Já começa a piscar aqui, aí eu aperto para desligar ele aqui, ó. Pronto, agora eu volto no mixer, ó. Ele tá ali na bateria. Agora, no que eu apertar aqui o Enter, ele vai me permitir fazer essa troca, tá? Então aqui eu vou no aqui no User Expansion, e aí já vem para todos os kits que estão aqui, né? Então aqui é só escolher o No caso da bateria dos atuais aqui, que eu uso, né, bastante. E já, ok, já o MIDI já vai estar com a, já o MIDI vai estar com a bateria sampleada. Não tem segredo, tá? É como eu já mostrei antes. E aí a questão de salvar, o sistema é o mesmo, né? A gente entra aqui no menu aqui, né? Algumas coisinhas, como eu falo, assim, umas coisinhas são diferentes de um para o outro, né? E vamos para o menu 2, né? Apertando aqui, vai para o menu 2. Então tem Song Creator ali. Eu vou descer aqui por aqui, né? E aperto Enter. Então aqui é o mesmo sistema. Aqui tem o sistema do mesmo do outro lá, né? Aqui eu vou para o lado aqui, né? Aqui em cima, no tab aqui, né? Até chegar no canal aqui. Aqui eu aperto o botão Enter, né? Mais uma vez o Enter. Isso, ele faz esse. Ele salva aqui. Agora eu volto pro lado. Aí ele não deixa voltar, tem que apertar o Easy. Aí eu volto aqui, né? Então chegou nessa parte aqui, ó. Aqui eu não sei se se isso aqui precisa estar marcado, mas para garantir, vamos marcar ele e vamos salvar ele com ele marcado. No 670 ele já está marcado. Então, como é que a gente faz para marcar aqui? É só descer aqui, ó, né? Já está ali, né? É só apertar o Enter aqui, né? Botão Enter, ó. Ele vai marcar aquela caixinha. E agora a gente vai em aplique aqui, aplicar, ó. Eu coloco aperto aqui embaixo, né? No 6 embaixo, né? Ó. Aí ele vai salvar. E aí, agora a gente vai botar aqui em salve, ó. Aí é a mesma situação. Aí ele vai pro lado para ir pro USB, né? Aqui no lado, ele muda pro USB, tá? E agora vai em salve aqui novamente, né? Aí que ele vai impedir, se você quer salvar em cima do mesmo MIDI. Aqui tem um detalhe, gente. Coloca sempre, quando você vai salvar o MIDI, salva, coloca ali, por exemplo, o palco da Cavaco, já tá lá no pendrive. Coloca qualquer um número, pode botar uma letra diferente, ou muda o nome, ou alguma coisa. Eu vou colocar uma letra A no final aqui, porque assim, eu fiz o teste de salvar em cima do mesmo MIDI e ele não ficou sampleado, tá? Então, às vezes, tem alguma coisinha ali, não sei, pode ser que teria que testar novamente, mas no meu caso não funcionou, tá? Então, eu fiz o que eu salvei botei um nome, uma letrinha a mais aqui, e salvei ele diferente. Daí agora eu vou aqui em OK, ó. Então ele vai salvar. Isso. Aí sim,
E agora quando você ir lá no MIDI novamente, ó, ele vai estar aqui, ó, tem os dois, né? Então esse de baixo com a letra A aqui é o que está sampleado, o de cima ele está sem sample. Então esse aqui está funcionando sampleado normalmente. O outro daí pode deletar e apagar, mas é importante fazer dessa forma, tá? Coloca uma letrinha a mais, depois que quiser, que pode até lá e apagar novamente, renomear, enfim, né? Mas o importante é fazer dessa forma, porque pode acontecer de salvar em cima do mesmo MIDI e ele não ficar sampleado. Tá ok, gente? Então é isso. Acho que deu para entender legal aí. Ok, gente?